Boa tarde! Está começando mais uma edição do programa 20 Minutos Internacional. O tema de hoje, há risco de ataque militar da Colômbia à Venezuela? O mundo despertou hoje com uma notícia forte. O presidente venezuelano, Nicolás Maduro, decretou alerta laranja na fronteira entre o seu país e a Colômbia, determinando a imediata realização, sob o comando eh, das Forças Armadas, do Estado-Maior das Forças Armadas da Venezuela, das Forças Armadas Bolivarianas, eh, o imediata, a imediata realização de exercícios militares. A temperatura entre os dois países subiu e subiu fortemente. Por que o presidente Nicolás Maduro tomou essa decisão? Por que o, Nicolás, o presidente Nicolás Maduro é, determinou esse alerta laranja? O que houve de novo? Qual é o fato relevante que levou a essa decisão? O fato ao qual se refere o presidente Nicolás Maduro ocorreu nos últimos dias uma dissidência das FARC, Forças Armadas Revolucionárias da, da, da Colômbia, resolveu reassumir a luta armada, resolveu reiniciar a luta armada. É uma dissidência relativamente pequena. Segundo os números que se manejam na Colômbia, representaria alguma coisa como um quinto eh, do total das forças que outrora pertenceram a essa guerrilha ao redor de 1.500, 1.000, 1.500 eh, guerrilheiros estariam reassumindo a luta armada na Colômbia. Isso provocou, dentro da Colômbia, é claro, um, uma tensão política muito forte, incluindo a, a direção das Farc, transformada em partido político, a direção hegemônica das Farc, eh, dirigidas pelo antigo comandante Timoshenko. Imediatamente criticou a postura da dissidência e reafirmou seu compromisso com os acordos de paz. Ainda assim, o governo de Ivan Duque, de extrema-direita, muito vinculado a Álvaro Uribe, aproveitou da decisão tomada por essa dissidência das Farc de retomar a luta armada para avançar não apenas contra o acordo de paz. Não apenas, pra, não apenas se aproveitando dessa dissidência para tentar é, forçar um recuo internamente em vários termos do acordo de paz, como também para colocar a Venezuela no meio dessa situação. Ivan Duque acusou a dissidência das Farc de terem feito sua declaração de retomada da luta armada de dentro do território venezuelano acusou o governo do, do presidente Nicolás Maduro de ser partícipe do rearmamento dessa dissidência, de estar apoiando essa dissidência, de ter compromissos com essa dissidência e de estar intervindo nos assuntos internos da Colômbia. O presidente Ivan Duque fez essas afirmações num tom muito acima do recomendável. O que levou a uma preocupação generalizada na região e acendeu um alerta nos serviços de inteligência da Venezuela e de seus parceiros. Ivan Duque poderia estar se aproveitando desta situação interna da Colômbia para envolver indevidamente a Venezuela e criar o pretexto. Para uma escalada militar, acusando o governo Nicolás Maduro de estar interferindo na política interna da Colômbia, impulsionando um grupo armado. Vejam só que ironia: a Colômbia, que não cansa de interferir na situação interna da Venezuela, reconhecendo um presidente, com presidente interino, uma liderança na qual ninguém votou como o caso de Juan Guaidó. A Colômbia que o tempo todo conspira contra o governo de Nicolás Maduro, sabota o governo de Nicolás Maduro, se aliou aos Estados Unidos para desestabilizar o governo de Nicolás Maduro, Maduro. Essa mesma Colômbia de cujo território partem muitos dos ataques e dos atentados contra Nicolás Maduro, essa mesma Colômbia de Ivan Duque, esse mesmo governo de extrema direita Agora acusa a Venezuela de estar em, se metendo nos assuntos internos da Colômbia e de, de fazê-lo a partir do apoio a um grupo insurgente, a um grupo armado ou a um bando armado, como se refere Ivan Duque. Os sinais de que pode ser uma escalada militar não são desprezíveis. O que, que poderia ocorrer? Ivan Duque acusa a Venezuela de, ter, de estar apoiando um grupo armado uh, dentro da Colômbia. O exército colombiano, com base numa ordem do presidente Ivan Duque e com base num uh, um, um suposto acordo com o autoproclamado presidente Juan Guaidó, pode desferir um ataque militar supostamente contra essa dissidência das FARC dentro do território venezuelano, provocando uma situação de conflito na fronteira. E a partir desse conflito na fronteira, se gerar uma regionalização de um embate militar, com os Estados Unidos assumindo um papel de relevância numa Escalada, cujo único objetivo, cujo real objetivo seria não perseguir essa pequena dissidência das Farc, mas intervir militarmente na Venezuela. Esse é o perigo que está posto na atual situação. E é por isso que o presidente Nicolás Maduro decretou o Alerta Laranja e determinou a realização imediata de exercícios militares. Por que está voltando à tona a hipótese de uma agressão militar contra a Venezuela? Por uma simples razão. A oposição internamente está enfraquecida, dividida, perdeu capacidade de mobilização e já não oferece mais qualquer perigo ao governo de Nicolás Maduro. Ao contrário, a oposição civil obrigada a participar das chamadas. Mesas de diálogo impulsionadas pelo governo da Noruega e que depois tiveram suas é, seu local de, de, de tratativas transferido para Barbados. A oposição perdeu, portanto, condições de deslanchar internamente qualquer tipo de ofensiva política que colocasse em risco o governo de Nicolás Maduro, num cenário muito diferente. Daquele que existiu entre janeiro e abril desse ano. O governo Nicolás Maduro conseguiu recuperar capacidade de mobilização, conseguiu, em termos relativos, reunificar o campo do chavismo, conseguiu é, conquistar a maioria nas ruas e deu ao país um grau de estabilidade política muito maior do que aquele do início do ano. Mais do que isso, o presidente Nicolás Maduro, apesar dos dramáticos problemas da Venezuela, em grande medida provocados pelas sanções e pelas sabotagens dos Estados Unidos, apesar desses dramáticos problemas econômicos e sociais, o governo Nicolás Maduro vem conseguindo avançar em certos terrenos da economia. A escassez é menor do que era, a inflação passou a crescer num ritmo menos acelerado, o governo. Melhorou suas condições de atender determinadas demandas emergenciais da população, há um crescimento da produção agrícola, interna, há um crescimento da pequena e média empresa. O país, sufocado por bloqueios de sanções, vai realizando a força uma política de substituição de importações, reanimando a própria atividade econômica local. Os problemas ainda são dramáticos, especialmente no que diz respeito à situação econômica, à situação social e à situação migratória. Mas o governo Nicolás Maduro tem conseguido, tanto do ponto de vista político quanto do ponto de vista econômico social, enfrentar a política de sabotagem, bloqueio e cerco comandada pelos Estados Unidos. Esses sucessos, esses avanços do governo Maduro, com o enfraquecimento da oposição é que colocou de novo, como a única cartada possível contra o governo bolivariano, a organização, o aprofundamento, a radicalização da pressão internacional. Essa pressão internacional se radicaliza tanto por medidas econômicas cada vez mais severas contra a Venezuela, impingindo. Impondo ao povo venezuelano sacrifícios monumentais, quanto também do ponto de vista político e militar. O tema militar voltou à baila, porque efetivamente não há nenhuma outra possibilidade nas mãos dos inimigos da Revolução Bolivariana não há nenhuma outra possibilidade para colocar por terra o governo Maduro que não seja através de uma agressão externa. Internamente, a oposição está batida, não conseguiram dividir as suas armadas, não, cons não conseguem mais mobilizar o povo e se fragmentam. Apenas um ataque externo poderia levar à derrubada do presidente Nicolás Maduro. Apenas um ataque externo poderia alterar a correlação de forças dentro da Venezuela apenas um ataque externo. Essa é a única hipótese de ofensiva que restou aos estados imperialistas e aos partidos de direita da Venezuela. Por isso que o governo de Ivan Duque, aliado íntimo carnal de Donald Trump, aumentou seu tom contra o Palácio de Miraflores. E busca envolver de forma absurda e mentirosa o governo Nicolás Maduro com a dissidência das Farc que anunciou a retomada da luta armada. Não há qualquer prova, qualquer indício, qualquer elemento que possa vincular o governo venezuelano a essa dissidência. O governo de Nicolás Maduro foi taxativo, recusando, rechaçando. Toda e qualquer tentativa de vinculá-lo à situação interna da Colômbia. Ivan Duque se apoia sobre um pretexto para aumentar a pressão política e militar sobre a Venezuela. E o governo Maduro, soberano, faz o que qualquer outro governo em situação semelhante deveria fazer: coloca suas tropas de prontidão, se prepara para o caso. De alguma aventura de Ivan Duque, de alguma aventura do exército colombiano nas fronteiras que a Colômbia tem com a Venezuela. As forças armadas venezuelanas são poderosas, estão bem equipadas, bem treinadas, possuem um alto nível de organização, e tudo indica que está em plenas condições de rechaçar. Qualquer aventura militar de Ivan Duque nas suas fronteiras. O que importa para os outros povos da região e do mundo é defender o direito da Venezuela à soberania sobre seu território. O que importa aos outros povos da região e do mundo. É entrarem imediatamente em movimento em defesa da paz e de uma solução negociada. O que importa aos outros povos do mundo, aos outros povos da região do mundo, é impedirem que Van Duque, presidente da Colômbia, opere como um peão da Casa Branca e provoque na América Latina uma situação de confronto armado. Esse risco existe. Aparentemente ainda não é uma decisão tomada. Aparentemente ainda não está em curso um ataque militar. Mas é claro, é transparente que a temperatura subiu e que o governo colombiano está se apoiando sobre esse tema da dissidência das Farc para gerar um clima que pode propiciar com o apoio dos Estados Unidos. E também do governo brasileiro, pode propiciar um ataque militar à Venezuela nos próximos dias ou semanas. É necessário ficar muito atento, é necessário um movimento internacional forte por uma solução pacífica, é necessário denunciar qualquer tentativa de impor uma solução política na Venezuela pela força das armas. A partir da ruptura do sagrado princípio da autodeterminação dos povos e a partir de uma ação armada de um país de estrangeiro. Ivan Duque pode estar a poucos passos dessa aventura, até mesmo para tentar resolver ou é, amenizar sua duríssima situação interna. A popularidade de Ivan Duque é muito baixa, seu governo é um governo desastroso. Seu governo empurra a Colômbia para uma situação política, econômica e social desesperadora. E Ivan Duque, para recuperar sua popularidade, pode também por esse motivo recorrer a uma aventura militar. Vamos ficar de olho, de olho aberto. Vamos acompanhar esse processo e vamos ajudar vamos ajudar na mobilização pela paz, contra a guerra pelo direito da autodeterminação dos povos, pelo direito da Venezuela escolher seu próprio caminho. Vamos estar atentos e mobilizados para deter o braço de guerra do imperialismo que pode estar que pode vir a ser acionado nas próximas semanas a partir de uma decisão do presidente colombiano Ivan Duque. Encerro aqui a exposição de hoje do programa 20 Minutos Internacional, que tratou do tema a risco de ataque militar da Colômbia à Venezuela. Antes de darmos por encerrado o programa, dois recados importantes. Primeiro recado: Sugiro a vocês fortemente que façam sua inscrição no canal do Ópera Mundi no YouTube, dessa plataforma. Vocês tanto poderão acompanhar nossas transmissões ao vivo. Quanto assistir edições anteriores do, dos programas 20 Minutos e demais programas da TV Operamundi. O YouTube é uma plataforma muito mais amigável para assistir vídeos, para fazer comentários e também para contribuir financeiramente com o Operamundi através do super chat E não se esqueçam a fazerem sua inscrição no canal do Operamundi no YouTube de marcar o sininho. Marcado o sininho, vocês serão avisados. Todas as vezes que novos programas nossos ou de nossos parceiros forem ao ar. Segunda mensagem. Peço a vocês, encarecidamente, que façam uma assinatura solidária de Ópera Mundi. A assinatura solidária é um pequeno valor mensal que nossos leitores e espectadores pagam para que nós possamos os recursos necessários à sustentação e ao desenvolvimento de um jornalismo independente de qualidade, para que nós possamos ter os recursos necessários à batalha cotidiana de ideias e informações contra a imprensa de direita, cada vez mais manipuladora e mentirosa. Vocês poderão obter informações sobre a assinatura solidária e realizá-la imediatamente, porque é um processo muito simples e prático. No endereço wwwoperamundcombr barra apoio. Vou repetir, www.operamundi.com.br barra apoio. Façam agora mesmo a assinatura solidária. A assinatura solidária é muito importante para nós. A assinatura solidária é o principal instrumento de financiamento do Operamundi e o instrumento pelo qual Operamundi pode manter sua independência frente ao poder econômico. Encerra assim o nosso programa 20 Minutos Internacional dessa quarta-feira. Queria agradecer a audiência, a todos que nos acompanharam, quem gostou do programa, que o compartilhe, que o difunda, isso também nos ajuda muito. Nós voltaremos a nos ver na próxima sexta-feira, dia 6 de setembro, às quatro e meia da tarde, nos canais do Opera Mundi, no YouTube e no Facebook, com o programa 20 Minutos História. Até lá e um grande abraço.